Olá, tudo bom? Meu nome é Fernando e hoje vou estar ensinando para você como resolver o problema de conexão inspirada após 20 segundos de execução no FileZilla. É muito simples de resolver, então entraremos no seu painel do FileZilla, iremos na opção Editar, até a opção Configurações e lá já vai estar em Conexão e vai ter a opção Timeout, que é o que acontece desse estar causando problema. Nessa situação, o timeout por padrão já é 20, então a gente pode alterar entre 10 a 9.999. Só que eu quero desativar, eu não quero que tenha um timeout. Então eu simplesmente vou botar a opção 0. Então ele não vai ter mais timeout. Clica em OK. Pronto. A partir disso você pode estar conectando a sua hospedagem. Coloquei todas as informações para estar conectando. Clicar em conexão rápida. E pronto, você não tem mais o problema de 20 segundos excedido. Então é isso. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização sobre hospedagens, domínios, e-mails e muito mais. E até o próximo vídeo. Tchau.